Olá, seja muito bem-vindo aqui ao Canal 10 no programa Desperte o Seu Melhor. Eu me chamo Simone Garcia, sou Master Coach Internacional, trainer em Programação Neurolinguística e criadora do método Emagreça Comendo. O tema do nosso programa hoje é o que todo ser humano tem em comum. Você já parou para pensar que todos nós temos algo em comum? Você já parou para pensar que quando nós nos olhamos enquanto seres humanos, nós temos algo que todos buscam? Então, depois de mais de 33 anos trabalhando com pessoas de diversas partes do mundo, diversas culturas, Anthony Robbins, um coaching e escritor americano renomado, ele começou a perceber que os seres humanos têm praticamente os mesmos problemas, não importando se o indivíduo é do Japão, da Alemanha, dos Estados Unidos ou mesmo daqui do Brasil. Então, todos nós temos as mesmas necessidades humanas. E o que nos faz diferente é a maneira que iremos atender essas necessidades. E como essas necessidades são puramente emocionais, através de nossa vida, nós aprendemos que algumas emoções servem para atendermos algumas dessas necessidades, mas fazemos isso de uma maneira inconsciente, ou seja, criamos certas emoções positivas ou negativas por meio de três elementos-chave. O padrão de foco. Quando nós falamos do padrão de foco, é a maneira como focalizamos os acontecimentos em nossa vida, e isso influencia fortemente nas nossas emoções. O significado que atribuímos a estes acontecimentos, as perguntas que fazemos a nós mesmos, constrói de maneira condicionada o nosso padrão de foco. Duas pessoas podem ter uma mesma experiência de dor. Uma pode pensar que por causa daquela experiência a sua vida não tem mais sentido. Já a outra pessoa pode pensar que por causa daquela experiência a sua vida tem um grande significado para as outras pessoas, pois essa pessoa pode usar sua experiência de superação para inspirar a vida de outras pessoas. O outro padrão é o padrão de fisiologia. Fala-se muito em depressão nos dias de hoje, mas o que realmente é a depressão? Um estado emocional? Uma emoção? Como seria a depressão? Além do padrão de foco, como já vimos, também existe um padrão de fisiologia. A fisiologia, dentro da programação neurolinguística, quer dizer a maneira como iremos usar o nosso corpo, a qualidade de movimentos que fazemos com o nosso corpo e as expressões faciais que fazemos, que criam certas emoções. Então, uma pessoa no estado de depressão, ela geralmente anda bem devagar, com os ombros caídos para baixo, a sua respiração é bem superficial. Mesmo alguém em estado de depressão, ela pode mudar sua fisiologia e começar a sentir bem por algum momento. Então, a mudança da fisiologia pode ajudar em muito uma pessoa nesse estado depressivo. Existem artigos científicos, pesquisas científicas que, inclusive, utilizam a postura de poder. Então, colocam pessoas por 2 minutos, alguns segundos, numa mudança, numa postura de poder para mudar o seu padrão de fisiologia. Então, se a pessoa está muito encurvada, muito depressiva, você eleva esse padrão, muda o seu olhar e isto praticamente muda o seu corpo. E você pode experimentar agora, enquanto assiste esse programa, a mudar o seu corpo e mudar o seu padrão de fisiologia. O outro padrão é o padrão de linguagem. Então, certas palavras que utilizamos podem trazer uma tremenda carga emocional, seja ela positivamente ou negativamente. E isso acontece porque utilizamos as palavras para descrever a maneira como estamos nos sentindo no momento. E essas palavras se tornam habituais na medida em que as usamos em uma base consistente.
Por isso é muito importante prestarmos atenção em nosso padrão de linguagem, porque este influenciará fortemente nossas emoções e em outras palavras, nós criamos nossa realidade através do nosso padrão de linguagem. E o Anthony Robbins, no livro Desperte o Seu Gigante Interior, ele descreve que as nossas experiências, elas são utilizadas para satisfazer uma ou mais de nossas 6 necessidades humanas básicas, que são os nossos alvos finais que buscamos para atingir em nossa vida. E essas necessidades básicas, elas são descritas como a primeira necessidade humana, a necessidade de certeza e conforto. Essa necessidade, ela está ligada à nossa capacidade de evitarmos a dor e buscarmos o prazer, que é a base de nossa própria sobrevivência como seres humanos. A necessidade de certeza, em outras palavras, é o mesmo que estabilidade, segurança, tranquilidade, sobrevivência. Existem meios neutros, positivos e negativos que podemos utilizar para satisfazer essa necessidade. Quando falamos em meios positivos, desenvolver uma nova habilidade, ter fé em Deus, no universo, em si mesmo, criando domínio de alguma área específica, confiança, coragem, criatividade, inteligência, isso te traz um meio positivo para buscar essa necessidade de certeza. O dinheiro, ele também é um meio de satisfazermos a necessidade de segurança. Só que nesse caso, é um meio neutro ou artificial. Por quê? Porque ele pode ocorrer, nós podemos viver um colapso na economia mundial, assim como já ocorreu em diversas épocas, assim como nós estamos passando no momento, e aí nós temos que ter outros meios e mais opções para que, se algum dia ocorrer este processo novamente, nós possamos superá-los através de nossa capacidade de sobrevivência e adversidades econômicas. Essa é a verdadeira ideia de atender à necessidade de certeza. E quais são os meios negativos que nós encontramos em alguns conceitos para atender à necessidade de certeza? A desistência, a procrastinação, comidas em excesso, as drogas, os cigarros, o alcoolismo e tentar controlar as outras pessoas pelo poder. Então, às vezes, a gente utiliza o poder para dar certeza. Ou desistimos de algo que nós queremos pelo simples fato de não irmos dentro daquilo que realmente nos leva à certeza de ir além. Já a segunda necessidade humana é a necessidade de incerteza e variedade. Incerteza aqui é o mesmo que surpresas, desafios, mudanças, estimulação e enfrentar o desconhecido. Como se percebe, essa necessidade, ela vive em conflito com a primeira. Obviamente, cria um paradoxo entre as duas. Isso acontece porque nós precisamos de certeza e incerteza em nossa vida. Pois se buscarmos atender somente a primeira, a nossa vida se torna rotineira, monótona e desgastante. A necessidade de certeza, ela faz com que nossa vida funcione. A incerteza faz a nossa vida valer a pena ser vivida, né? E aí nós temos aqueles meios positivos de buscar aquela incerteza, como viajar, aprender um novo idioma, superar desafios, criar novos objetivos, iniciar um empreendimento, aprender uma nova habilidade. E o que torna meios negativos? A comida, de novo, em excesso, as drogas, o alcoolismo, o cigarro, os relacionamentos extraconjugais também te levam a uma incerteza de uma forma negativa. A terceira necessidade humana é o significado e a importância de. Então, cada um de nós precisamos acreditar que somos especiais e únicos, diferentes, exclusivos, autênticos e importantes. E para satisfazer essa necessidade, algumas pessoas utilizam meios positivos também, neutros ou negativos. O que, que nós podemos utilizar como meios positivos para satisfazer essa necessidade de importância? É ser importante na vida de alguém através da contribuição, ser uma força do bem, ser um ótimo pai ou uma ótima mãe, um ótimo
acadêmico, e o que nós encontramos como meios neutros, né, de satisfazer o estilo de penteado, o modo de se falar, o modo de andar, o modo de vestir, uma posição perante a sociedade, se torna os nossos meios neutros e negativos. O que nós encontramos de maneiras negativas quando nós queremos buscar essa necessidade? A arrogância, criar uma identidade como eu sou poderoso, eu sou deprimido, a própria violência, ser integrante de gangues e praticar e práticas de crimes, por exemplo. Então, ela assume uma sociedade, assume um poder. A quarta necessidade humana é amor e conexão. É compartilhar sentimentos e emoções com as outras pessoas, isso é fundamental. Dar e receber a atenção dos outros, é isso que nós estamos aqui. Então, a vida é relacionamento, e relacionamento é aprendizado. Os seres humanos, eles precisam de amor para sobreviver, desde o nascimento até a nossa fase adulta. Isso porque nós somos animais gregários, ou seja, somos incapazes de viver bem sozinhos. E aí, nós encontramos como forma positiva de atender essa necessidade, apreciando a natureza, fazendo uma oração, tendo um relacionamento íntimo, um relacionamento com as nossas amizades, conectando-se com Deus, conectando-se consigo mesmo e conectar-se com o universo. Isso faz com que você se torne cada vez mais presente. E o que nos leva a uma fase negativa? Os vícios em jogos de azar, a violência, a depressão, o sofrimento e fazer parte também de uma gangue faz com que vocês percam essa necessidade de amor. A quinta necessidade humana é o crescimento e tudo aquilo que não cresce morre. Esta é uma lei universal. Assim como existe a lei da gravidade, para que possamos evoluir como seres humanos, precisamos crescer, expandir, progredir e aprender sempre. Então, a quinta e a sexta necessidade humana são as necessidades do nosso espírito. Podemos atender as quatro primeiras necessidades de nossa personalidade, mesmo assim não nos sentirmos realizados. Isso explica porque muitas pessoas, como cantores famosos, artistas de cinemas, personalidades mundiais, às vezes acabam por destruir suas vidas, seja com álcool ou droga. Toda vez que enfrentamos um grande desafio, estamos crescendo, expandindo e evoluindo. E os desafios nos farão usar os nossos músculos emocionais, assim como já usamos em muitas situações em nossa vida. E o que mais queremos em nossa vida? Progresso. Seja progresso em nossos relacionamentos, em nossas profissões, em nossos negócios, em nossa vida espiritual, em nossas finanças, em nosso corpo físico e em nossa saúde física e emocional. Por isso que nós precisamos atender essa necessidade. E a última necessidade humana é contribuição. Aquilo que não contribui é eliminado pela evolução. Esta é uma verdade absoluta. Já percebeu que quando você ajuda alguém, sua vida começa a fazer mais sentido? Isso porque aqui não entra o eu, mas sim o nós. Precisamos contribuir ou mesmo retribuir o que já temos em nossa vida. Seja nosso tempo, dinheiro, talento ou conhecimento. O sentimento de contribuição é o mais profundo que podemos sentir como seres humanos, porque faz parte da nossa verdadeira natureza, que é fazer o bem para o próximo. Essa é a verdadeira razão de nossa existência. Doar, cuidar, ajudar, contribuir, ensinar o bem são alguns dos meios de satisfazer esta necessidade tão nobre. Da próxima vez que você se sentir sozinho, lembre-se que você pode ir visitar alguém que precisa de sua presença, seja em um hospital, em um asilo, em uma casa de recuperação. E lembre-se que quando você passa a se autoconhecer, você começa a identificar quais são as necessidades que você está usando
como meios negativos para alcançá-las? E que necessidades você usa como fortaleza sua para satisfazê-las? Entender que nós seres humanos, todos nós seres humanos, temos que atender uma ou mais dessas necessidades faz parte do nosso crescimento. O que resta agora é você parar por alguns minutos e pensar quais são as formas que você está atendendo essas 6 necessidades básicas. O que você mais utiliza? Os meios positivos ou os meios negativos? Como que você faz para caminhar e buscar o equilíbrio na sua vida? É isso, eu espero que vocês fiquem com esta reflexão, que vocês possam realmente entender quais são as necessidades que precisam de uma atenção agora. Fiquem todos com Deus, um super beijo e até o próximo programa. Até lá e tchau, tchau!